Vai chegar, vai chegar. Vai. Vai, falta três. Duas horas vai começar. Três de uma vez agora, quer ver? Vai, duas vai. Horas chega. Faltando três minutos, passa. Entrou a palavra. Opa! É A. Tá bom, tá saindo. Chega. Tô me iludindo a gente. Eita, só falta dois. Não, não, não. Um milhão! Pessoal de todo o Brasil, obrigado. Olha só, disparou. Um milhão e cinco agora. Um milhão e cinco. Eu tenho um. Não é não?